Por que eu amo tanto a Deus? Porque Deus é aquele que me abraça quando todos me abandonam. É aquele que me levanta enquanto os outros nem sabem que eu caí. É aquele que me ama mesmo quando eu não consigo me amar. É aquele que me acalma nos momentos de ansiedade. É aquele que me traz esperança quando tudo parece estar perdido. Deus é tudo para mim. Ele é a luz que guia meus passos em um mundo frequentemente mergulhado em sombras. É a força que me permite enfrentar os maiores desafios e superar os obstáculos mais difíceis. Deus é o sussurro suave que me encoraja quando o silêncio ao meu redor é ensurdecedor. Ele é a promessa de um amanhã melhor, mesmo quando hoje parece insuportavelmente difícil. Deus é a paz que enche meu coração, mesmo nos dias de tumulto. Ele é a certeza em meio às minhas dúvidas, a sabedoria em meio à minha confusão. Com Deus, eu encontro um refúgio seguro, um porto onde posso ancorar nas tempestades da vida. Ele é meu conselheiro, meu protetor, meu maior aliado. Deus me conhece profundamente, melhor do que eu mesmo, e ainda assim me ama incondicionalmente. Ele vê o melhor em mim, mesmo quando estou no meu pior. Deus é minha fonte de inspiração e minha esperança eterna. Por tudo isso e muito mais, eu amo Deus profundamente, pois em cada passo da minha jornada, Ele está comigo.